O vinho canobovo, há gente que o faz, mas o faz assim como eu. Faz-se sempre a casa. Eu, vinagre, olha, minha mulher, que o chamem a Tijeguine, ensinou-me o ano passado o melhor vinagre que provei na minha vida. Um vinagre muito bom. E ela ensinou-lhe o seti. Já é muito velho que se faz o vinagre. E ela me ensinou e me saiu muito bom. O vinagre se deita a moi, que lhe chamemos, a uve. Nós lhe chamemos os gatos. É deito-lhe os gatos numa saca. Numa saca bem levedinha do pence, ela me ensinou assim. E faz assim como ela. É deito os gatos num saco. E aquilo se pisa bem, que saia o sumo bem sair. E o sumo dos gatos o levas para uma talha. Uma talha é uma tinaja espanhola. Uma talha, vais deitando para a talha, conforme se vai pisando os gatos. E se deitam para a talha. Bom, e uma vez que estejam já deitados na talha, que já tenhas os gatos feitos, retorce bem a saque. Retorce bem a saque e lhe põe um peso, para que o sumo perde bem, que se exprima bem aquilo. E deite tudo para a talha. E uma vez que deite para a talha, deite-lhe a moi, que lhe chamemos. Não pode dizer os rabos da rebeira, que lhe chamem, a rebeira dos gatos. Só pode dizer o que é a cáscara. A cáscara, sim, que lhe chamem a moi. Se lhe chama a moi. E lhe deitas essa moi para lá. Se lhe deita bastante, porque o ano passado ensinou-me ela. E uma talha me saiu vinagre e outra me saiu vinho em bronco. Aprenderem-me, ela também me disse, olha, não há mal que provém no venha, aprenderem-me a fazer o vinho também. Se queres deitar menos, se deitas menos moi, sai vinho branco. E se lhe deitas mais moi, sai o vinagre. E logo cada 8 dias, é uma cortiça, assim posta, assim redonda, tem uma cortiça com um pau. E aquilo se vai assim abaixando, para que abaixe lá para o fundo. E logo aos 8 dias, põe na talha, e põe na talha, a talha redonda, põe um trapo branco, atre com uma guita, e lhe põe uma madeira que já tenho preparada e um peixe em riba, para que os mosquitos e tudo não entrem lá nada. E logo já lá, para o mês de janeiro, é que já vou lá provar o vinho. Filtras aquilo bem, vais agarrando sempre por riba, porque isso também se revolve tudo. E vais agarrando assim por dia, entre 2 ou 3 dias, logo já quando é no fundo que já está muito revolto, já não. Porque isso já é a borra, por dizer assim. Isso é por menos a ventis, e não quer essas borras. E assim fazemos o vinagre. E os queixos é o mesmo, o cá também toda a vida. Toda a gente tinha queixos, cabras, e se fazia cada um o queixo para ser. É também os mesmos fagos, é. E o queixo passa o mesmo, o leite, deites o coalho. Antigamente o coalho do leite, que se lhe chamava, o fazia em casa, era quando matavas um chibe. O chibe não podia comer pence, nem comer pasto, nem comer nada. Só tinha que ser leite. No buche do animal, uma vez que se matava, se agarrava e saltava. Saltava com uma guita e se deixava secar. Mas agora a gente já não queremos isso, porque isso cheira muito mal. Nós agora já compramos o coalho feito. Isso, deitemos um bocadinho. Coalhas isso e temos os cintos e temos o aparato. O aparato nós chamamos uma francela. Francela. E temos uma francela que essa é uma coisa que para baixo escorre o sor e se apertem bem os queixos e logo os queixos os pões a curar num sítio onde tu tenhas que não lhe entra a mosca. Porque senão te estraguem os queixos porque dos. Caguem a mosca, que dizemos nós assim, e já tens que andar sempre com essas tareias. E curas os queixos bem curadinhos, e aos 3 meses ou assim, comes os queixos curados. E se é o queixo branco, assim, fresco, lá em Portugal chama-me mole, e nós é o queixo fresco. O dia seguinte, mas não apertas tanto, para que se esteja mais, isso, mais mole, para que esteja mais mole, não seja tão. Tão duro o queixo. E logo o sor sempre se aproveitou para comer. Dantes, claro, antigamente se aproveitava tudo. O sor também é muito bom cozido. Se deita um bocadinho de coalho, de coalhada, disso. E se não para os porcos. É, o curso já é para os porcos. É o alimento para os porcos também. Sim. E azeite? O azeite. De azeite, sim, como.
Se você faz... É, azeitona, vamos apanhar azeitona. O... Agora, a gente que lhe chama em redes, nós cá no povo, é os fardes. O farde é um... Antigamente eram, por exemplo, as... Antigamente eram os, como se chamam, as montas velhas. É, isto tudo, tudo se aproveitava. Também havia fardes, mas se aproveitavam essas montas velhas de Esparte. A minha avó sempre diz que quando chovia, aquilo pesava. Pesava como um chumbo, claro, aquilo. Mas agora já temos uns fardos bons que se comprem já preparados para isso. Deitas o fardo sempre por baixo da oliveira. E nós agora já temos também a vida moderna. Aqui antigamente as azeitonas grossas, por aí tudo é a variar, mas nós não. Nós é, dizemos a ordenhar, é a mão tudo. E agora já não, agora já tem também um aparelho que faz vibrar assim. Sim, vibra e aventa azeitona. Sim, não lhe faz um dono à oliveira, porque a mim me dizerem para comprar um disso, para pôr lá num troço, mas isso não me agrada. Não, eu faço assim na Roma e cai. Mas, bueno, aqui toda a vida se apanhou à mão. À mão era ordenhar e... Eu fiz à mão. Claro, e toda a gente, quase toda a gente é à mão, essa ordenha. Mas, claro, tarde muito. E é como tenho tantas lides... Com a rede... Sim, por baixo temos o fardo e vais passando de um lado para o outro. Eu gosto muito da azeitona e da boleta também. De apanhar a boleta é o fruto do sobreiro. Donde antigamente a gente tinha um jornal aí para as finques. Se apanhava a boleta, se deitava num quarto. Antigamente era num sobrado, que toda a gente tinha sobrado. Agora que a quase ninguém já tem sobrado. Se deitava e se ia dando a volta. Se ia dando a volta para que se for a alba, já não te. Que se lhe chamava. E isso é um penso muito bom para o gado. Sim. Eu te posso falar isso do compo, que é o que mais sei.